ajudar! Aguente firme! Se pelo menos Ligiron estivesse aqui. Ele é o herói famoso, não eu. O que eu vou fazer? Contar historinhas para os demônios do Tártaro dormirem? Moeda estranha, com a marca de Caronte. Até isso Tifão roubou? Caronte estava poupando para fazer a ponte. Uma górgona? Elas existem! O que é aquele brilho? Talvez se eu atacar de surpresa. Essas braçadeiras. Já vi em alguns desenhos. Não é possível. Ah, é possível, sim. Heracles, o mais poderoso dos mortais, matador de feras, desafiou Hera e realizou o impossível usando essas braçadeiras. E agora, elas estavam com o Fênix. Por pura sorte. E Fênix, depois de bravamente derrotar a Górgona que emboscara Heracles. Como é? Que nome foi esse que você disse mesmo? Heracles. O nome é esse mesmo? É, sim. Tem muita gente que confunde. Que coisa. Soa muito estranho pra mim. Estranho é uma águia comer seu fígado. Não me lembre disso. Pelos deuses! Sinto que poderia levantar uma montanha. Se ao menos as braçadeiras levantassem essa. Por Hades! Vocês! Tenham modo! Ah!
Se ele caiu naquela câmara subterrânea... Vou salvar você! Eu prometo! Deixe-me ver se eu entendi. Em vez de seguir para o templo de Apolo para falar com o oráculo, Fênix saiu correndo atrás de um estranho? Fênix, ótima pessoa que é. Quis ajudar o estranho misterioso, mas nunca perdeu de vista o fato de que estava cada vez mais perto do templo de Apolo e de uma solução para a maldição terrível que caíra sobre seu irmão e os outros soldados. Ah, que boa ideia. Também vou passar a usar a narrativa para encobrir meus erros. Zeus, ótima pessoa que é, convenceu sua primeira mulher a virar uma mosca e depois a devorou. O quê? Foi isso que aconteceu com Metis? Achei que ela tinha ido visitar a irmã na Babilônia. Ups. A marca de Ítaca. Odisseu. Para usar a força, preciso mais do que ginga, pequenina. Vamos ver se você tem controle. Quem é você? Apareça logo! Dois dos alvos pareciam até fáceis de acertar, mas o terceiro exigiria o foco de um mestre arqueiro. Esqueça! Hoje as crianças brincam com conchas, jogam pedrinhas, ficam olhando a parede, são hiperativas. Disse o Deus que acha que uma semana já significa um relacionamento longo. Se eu tiver essa mão firme, pequenina, talvez você sobreviva.
Com a agilidade de Aquiles, a velocidade de Atalanta, a sagacidade de Odisseu e a força de Heracles, Fênix estava pronta para enfrentar tudo que o futuro lhe reservava. É isso? Ela vai ter que se virar só com isso? Boa sorte! Estou quase no oráculo. O desejo de salvar os companheiros e o irmão fortaleceu a determinação de Fênix. Fácil demais. Alguma coisa lá embaixo.
Fênix viu que o estranho estava encurralado pelos servos de Tifão. Essa seria a sua maior batalha até então. Uau! Tomara que o estranho morra! Acabou! Você já pode sair. Não, obrigado! Eu tô bem aqui! Não precisa se preocupar. Se eu quisesse machucar você, já tinha ido até aí e cravado uma espada no seu peito. Verdade. Então, estou saindo. Fênix. Que nome diferente. Agradeço a ajuda, Fênix. Belos braceletes. Obrigada. Estou a caminho do Templo de Apolo. Preciso ver o oráculo. Eu também. Fica naquela direção. Ah, ótimo. Toda ajuda é muito bem-vinda. Nós podíamos ir juntos. Ué, pra onde ele foi? Minhas braçadeiras! Ladrãozinho nojento! Eu salvei você! Eu sei bem como é, garoto. Você faz tudo o que pode por isso.